Oi, gente, seja bem-vindo ao meu canal. Se você é novo por aqui, eu costumo falar sobre casos criminais reais nas quartas. E em alguns domingos eu falo sobre mitos e lendas enquanto eu maquio ou outras histórias. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever e deixar o seu like, que é muito importante para a divulgação do canal. E os emojis escolhidos para vocês comentarem aqui será, como sempre, o coração amarelo e uma abóbora. Por que uma abóbora? Porque estamos em outubro. Outubro é o quê? Spooky Season. E em breve, o nosso Halloween, que caso você não saiba, é uma semana completa, uma semana especial do Halloween. E caso você tenha alguma história real de algum caso criminal que aconteceu com você, com a sua família, ou até mesmo na sua cidade, ou quem sabe um evento mais paranormal, do jeito que a gente tanto ama, é só enviar para o e-mail ddmeianoitestories@gmail.com. Porque esse mês teremos mais um episódio do Depois da Meia-Noite, especial Halloween. E vocês provavelmente perceberam que esse vídeo não está sendo em uma quarta, e sim em um sábado. Então, antes de começar o caso de hoje, eu quero dar uma breve explicação, porque eu sei que tem um pequeno grupo de pessoas, mas tem, que estão se incomodando um pouco com esse atraso dos vídeos. Às vezes eles não estão saindo na quarta, estão saindo na quinta ou na sexta, e nessa semana, no caso, no sábado. E eu sei que vai ter gente que vai comentar que eu não preciso explicar para ninguém, mas querendo ou não, a gente tem uma tropa aqui, né? Uma família. Então eu sei que não é todo mundo que me acompanha no Instagram, então tem muita gente que não sabe algumas coisas que têm acontecido e que estão me atrasando nisso. Uma das coisas é que eu fui diagnosticada com fibromialgia, e caso você não saiba o que é fibromialgia, basicamente eu sinto dor todos os dias do meu corpo todo. E recentemente, né, nos últimos 2 meses pra cá, eu tenho tido muitas crises. Fui diagnosticada recentemente, eu sinto isso desde que eu era criança, só que tem piorado. Agora eu tô fazendo um tratamento, tô vendo se melhora. E também comecei a autoescola, então assim, é muita coisa aí que eu tô tendo que organizar juntamente com a preparação para o Halloween. Mas acredito que após o Halloween eu consiga me reorganizar e postar sempre certinho os vídeos nas quartas às 6 horas. Mas eu já estou falando demais, né? Enrolando muito. Realmente foi uma breve explicação para quem quisesse saber e entender um pouquinho porque isso tem acontecido recentemente. Então, chega de blá blá e vamos pro caso de hoje. Belinda Murphy nasceu na década de 70, apenas 3 anos depois da sua irmã chamada Kadi. As duas eram muito próximas quando crianças e adolescentes, porém, no início ali da fase adulta, elas começaram a ter alguns desentendimentos e brigas mais sérias. No início da década de 90, Kadi acabou engravidando e pouco tempo depois ela conheceu um homem, um jovem chamado Brett Lasky, com quem ela se apaixonou completamente. Sim, foi aquela coisa toda, borboletas no estômago e tudo mais. E logo após o nascimento da sua filha, os dois casaram. E pouco tempo depois, em 1993, o casal teve a sua primeira filha juntos. Porém, aparentemente o relacionamento não estava indo muito bem, eles estavam tendo algumas brigas e por conta disso eles decidiram pedir o divórcio. E inicialmente ninguém entendeu muito bem o porquê que eles decidiram se separar, porque para todo mundo parecia que eles tinham o relacionamento perfeito, mas não demorou muito tempo até que todo mundo ficasse sabendo que Kadi estava suspeitando que Brett a estivesse traindo. E ele realmente estava. Mas, para piorar tudo ainda mais, ele não a estava traindo com uma pessoa ali completamente aleatória. Não, não. Ele a estava traindo com a sua irmã, Melinda Murphy. Pois é, o caos. E na verdade, pelo que eu entendi, Kadi só descobriu que a pessoa com quem ele estava traindo era sua irmã após o seu divórcio, quando ela descobriu que os dois começaram a namorar logo em seguida. E apesar de todo o drama por trás do início do relacionamento, Brett e Belinda passaram os próximos 2 anos vivendo juntos e muito felizes. Rapidamente eles ficaram noivos e a primeira filha do casal nasceu em janeiro de 1995, chamada Brianna. No ano seguinte, no dia 30 de abril de 1996, nasceu Jaden Raymond Lasky. Mas calma, o relacionamento de Brett e Belinda também não duraria por muito tempo, e pelo próximo ano, tudo começou a desmoronar.
Na época, Brett era dono de uma loja de automóveis na pequena cidade de Moore, em Victoria, na Austrália, que era a mesma cidade onde a família morava. E ele possuía e operava a loja com seu melhor amigo chamado Greg Domazewicz, eu acho que é assim que se pronuncia. Porém, todavia, entretanto, Greg não era um ótimo melhor amigo. E eu digo isso porque pouco tempo após o nascimento de Jaden, Greg e Belinda começaram a ter um caso. Os dois até conseguiram esconder ali esse relacionamento por um tempo. Mas em abril de 1997, Brett acabou descobrindo e com isso rompeu o noivado e se mudou para o outro lado do país, abandonando todos os seus filhos, tanto os que tinha com Belinda, quanto os que havia tido com Kadir. Por conta disso, Belinda, que estava com 20 anos de idade e com agora dois filhos para cuidar sozinha, decidiu dar uma chance ali para Greg, afinal eles já estavam tendo um relacionamento há um certo tempo. E eles se gostavam bastante, então por que não? Mas o que ela também não sabia é que, adivinha, Greg também a estava traindo. Pois é, aparentemente é um ciclo infinito de traições nesse caso. Muito complicado. Ah, ele estava tendo um caso com a sua ex-namorada chamada Yvonne. Na grande maioria do tempo, Greg e Belinda pareciam ter um relacionamento muito bom. Na época, Greg estava desempregado por motivos óbvios, lembrando que ele costumava trabalhar com Brett Lasky. Então, ele meio que ia conseguindo alguns bicos aqui e ali, consertando carros de amigos e conhecidos. E ele morava sozinho em sua própria casa, que ficava do outro lado da cidade, juntamente com seus três cachorros. E desde o começo, ele se apegou bastante ao filho mais novo de Belinda, Jaden Lasky. Ele vivia dizendo que a babá que ela havia contratado para cuidar dos filhos era muito ruim e que ele não gostava dela, mas essa preocupação era apenas com Jaden, visto que ele apenas pedia para cuidar dele e não também de Brianna, sendo que a babá era exatamente a mesma. O que é levemente estranho, mas até aí tudo bem. Com o passar do tempo, ele continuava insistindo bastante para Belinda deixar ele cuidar de Jaden por um tempo. Por um dia inteiro, por um período maior de horas, porque às vezes ele cuidava, mas era coisa tipo muito pequena quando ela ia no mercado, em uma loja ou algo do tipo. E essa insistência foi aumentando quando chegou o inverno. Em junho daquele ano, ele levou a criança para fazer um corte de cabelo. Só que assim, foi um corte de cabelo um tanto quanto esquisito, porque era um corte de cabelo parecido com o dele, sendo que Greg era calvo. E além de fazer esse corte de cabelo horroroso, ele ainda pediu que fizessem ali alguns triângulos na parte de trás da cabeça dele, porque não sabemos. E obviamente, quando Belinda viu isso, ela o confrontou, dizendo por que diabos ele havia feito isso, que tinha ficado terrível. Mas a sua reação a isso foi apenas rir e dizer que ele queria que Jaden ficasse mais parecido com ele. Outro fato curioso sobre Greg é que ele era aquele tipo de pessoa que você nunca sabe se está falando sério ou se está brincando. Ele tinha um senso de humor um tanto quanto esquisito e sempre se expressava nos piores momentos. No dia 14 de junho de 1997, que era um sábado, Belinda, que estava com 22 anos de idade, decidiu que ela queria tirar um dia de folga. Afinal, ela trabalhava a semana inteira e passava boa parte do seu tempo cuidando dos filhos, e eu imagino que isso seja muito cansativo. Então, obviamente, ela precisava ali de um dia para dar uma relaxada, sair com as amigas, se divertir um pouco. E naquela manhã, Greg foi até a sua casa de moto, e mais uma vez, lá estava ele insistindo para cuidar de Jade naquele dia. E apesar de Belinda já ter combinado com a sua irmã, Kadi, de que seus filhos seriam cuidados pela babá, que era algo que acontecia sempre, ela acabou cedendo porque ele vivia pedindo e já tava ficando meio chato, na verdade. E querendo ou não, Greg realmente se dava muito bem com Jaden e era muito claro para todo mundo que ele gostava muito dele. E como eu falei para vocês, não era algo tão novo assim. Ele já havia cuidado das crianças por um curto período de tempo. Então, mais algumas horas não faria mal nenhum. Então, eles fizeram um plano. Greg cuidaria de Jaden por algumas horas para ver se dava tudo certo. Então, às 4 horas da tarde, ele deveria levar Jaden de volta para casa de Kadir Murphy, que pelo que eu entendi, ela e Belinda já haviam se resolvido, já dava tudo certo e já haviam voltado a ser ali amigas e irmãs. E na casa dela, todas as crianças seriam cuidadas pela babá,
enquanto as duas irmãs irão sair. Após fazerem todo esse combinado, Greg voltou para sua casa para que ele pudesse pegar o carro e então buscou a família e levou todo mundo para casa de Kadir. E enquanto ele ainda estava fazendo esse trajeto, Belinda viu no jornal que iria chover e então vestiu Jaden com roupas mais apropriadas para o frio, que era uma calça de moletom cinza com a barra verde onde tinha escrito Baby Games, uma camisa verde de manga comprida, um blusão azul cinza e uma jaqueta vermelha. Além disso, ele tinha sua chupeta e uma mochilinha com tudo que ele poderia precisar, como novas roupas, fraldas, mamadeiras e alguns lanches. Meia hora depois, Greg chegou com o carro e à 1:30 da tarde ele deixou Belinda e Brianna na casa de Kadir, onde elas se despediram dele e de Jaden, mas infelizmente o que Belinda não sabia era que essa seria a última vez que ela veria o filho vivo. Após se despedir dos dois, ela entrou dentro da casa e começou a focar nos planos para a noite, onde ela e a sua irmã iriam a uma festa de aniversário de uma amiga em Traralgon, que é uma pequena cidade que fica a cerca de 30 km a leste de Mull. E enquanto ela estivesse na festa, as crianças ficariam aos cuidados da babá. E na verdade, esse também foi um dos motivos pelo qual Belinda acabou deixando Greg ficar com Jaden, meio que como uma forma de não sobrecarregar a babá, considerando que ela já estaria cuidando de Brianna e dos dois filhos de Kadir. Já Greg, assim que saiu da casa de Kadir, voltou para sua própria casa e ao chegar lá, ele ficou trabalhando em seu carro, enquanto Jaden, que estava com apenas um pouco mais de um ano de idade, ficou brincando com os três cachorros até que começou a chover e Greg o colocou para dentro da garagem. Pouco tempo depois, o telefone começou a tocar, então Greg saiu correndo para dentro de sua casa e o atendeu. E na verdade era um dos seus amigos, dizendo que ele havia ouvido rumores de que Greg queria matá-lo. Nisso ele ficou tentando se defender, dizendo que ele não queria fazer aquilo. E essa conversa durou uma hora. Enquanto isso, Jaden, uma criança, praticamente um bebê, de um ano e poucos meses, estava do lado de fora, na garagem, com três cachorros e sozinho. Vocês sabem que eu amo cachorros, mas cachorros são imprevisíveis. E nunca, jamais, em hipótese nenhuma, você deve deixar o seu filho, o seu bebê, com três cachorros. Pode até ser que os cachorros não ataquem o bebê, mas e se eles começarem a brigar entre si e sem querer acabar machucando o bebê? Obviamente, Greg não pensou nisso porque lá estava Jaden. Por volta das 3 horas da tarde, ele finalmente conseguiu desligar o telefone dizendo que alguém tinha entrado na sua garagem, mas não sabemos se isso é verdade ou não. Provavelmente era apenas uma desculpa para que ele desligasse aquele telefonema. Depois disso, ele voltou para a garagem e continuou consertando o seu carro, o que eu achei muito esquisito, porque ele tinha insistido tanto tempo para cuidar de Jaden, e então, finalmente, quando ele conseguiu essa oportunidade, ele estava fazendo tudo menos cuidando de Jaden, né? Ele estava cuidando do carro. Poucos minutos depois, Jaden acabou caindo e como ele ficou sujo, Greg o levou para dentro de casa para que pudesse limpá-lo e também aproveitou para dar um lanche a ele. Mas nesse mesmo momento, ele também percebeu que Jaden havia cortado um pouco seu lábio, então ele fez ali um curativo e então ligou para Belinda para poder, né, atualizá-la da situação e dizer que estava tudo bem. E nessa ligação, ele contou a ela sobre o amigo que havia lhe ligado, dizendo que havia ouvido rumores de que ele queria matá-lo. E ela ficou bem surpresa com isso, porque até onde ela sabia, eles continuavam sendo muito amigos. Em seguida, ele contou sobre o corte no lábio, mas disse que estava tudo bem, tudo certo, que ele já havia limpado o ferimento e que agora só iria dar um banho em Jaden antes de levá-lo para casa. E realmente na ligação, Belinda conseguiu ouvir Jaden falando no fundo com os cachorros, porque apesar de ser um bebê, ele conseguia falar poucas palavras, como por exemplo, mãe, pai e cachorro. Porém, o trajeto entre a casa de Greg e a casa de Kadir era muito curto, durava apenas alguns minutos, e mesmo assim, pelas próximas horas, ninguém teve nenhum sinal de Greg e de Jaden. E Belinda chegou a ligar para ele diversas e diversas e diversas vezes, entre 15 a 20 vezes, e nenhuma das vezes ele atendia. Por volta das 7:30 da noite, um amigo de Greg, que havia combinado com ele em passar em sua casa para pegar uns controles de Nintendo, passou lá, só que como não tinha nenhum carro na garagem, ele decidiu seguir reto,
E então, mais tarde, ele ligaria dizendo para que eles remarcassem, para que ele conseguisse pegar os controles. E por volta das 8 horas, Belinda e Kadir saíram para a festa de aniversário juntamente com o namorado de Kadir. Mas obviamente, Belinda estava começando a ficar muito preocupada a esse ponto, e por conta disso, eles decidiram dar uma passada na casa de Greg para ver se estava tudo bem. Mas eles também não viram o carro e assumiram que a esse ponto, Greg provavelmente já estava a caminho para deixar Jaden. E ao chegar na festa, Belinda continuou tentando ligar para ele, e mesmo assim, nada. E a ligação sempre caía ou ia direto para o correio de voz. Mais ou menos no mesmo horário, a vizinha de Greg, chamada Marianne McKinnon, também ligou para ele porque ela havia emprestado a ele uma quantia de dinheiro que ele deveria devolver naquele dia mais cedo. Mas, assim como todas as outras pessoas, ela também não teve resposta. E só às 10 horas da noite que ele retornou sua ligação, dizendo que ele não tinha dinheiro naquele momento, mas perguntando a ela se ela tinha fraldas para que ela pudesse emprestar a Jaden, indicando que a essa hora ele ainda estava acordado e que também ainda estava na sua casa. Mas Marianne disse que não tinha fralda, porém disse que provavelmente ele poderia encontrar no posto de gasolina, no caso na loja de conveniência do posto de gasolina que ficava no final da rua. Mas até hoje não se sabe se ele realmente comprou essas fraldas ou não, mas acredita-se que não, considerando que não tem nenhuma evidência disso, como por exemplo, as fraldas ou até mesmo a nota fiscal. Às 11 horas da noite, Belinda ligou para ele mais uma vez e dessa vez ele atendeu. E imediatamente ela sabia que tinha uma coisa errada, porque assim que ele atendeu o telefone, ele disse que alguma coisa tinha dado muito errado e que Jaden havia queimado a bunda. Porque ele ficou muito próximo do aquecedor de sua casa. E por conta disso, ele decidiu levá-la até o hospital. Só que no hospital, o médico apenas passou um pequeno creme. Só que para Greg, aquilo não era o suficiente. Então, ele o levou para um segundo hospital, que era o Maryvale Hospital, para ver ali se tinha uma segunda opinião dos médicos. E aparentemente, era lá que ele estava naquele momento. Como vocês podem imaginar, Belinda entrou em completo pânico. E no momento, ela estava naquela festa que eu mencionei para vocês mais cedo, que era o aniversário com a família e com os amigos. Então ela disse para Kadir que ela iria embora porque ela precisava descobrir o que diabos havia acontecido com seu filho. Mas Kadir acabou meio que tentando convencê-la a ficar, porque Greg era uma pessoa que fazia piadas completamente inapropriadas em momentos completamente inapropriados. E que além disso, ele tinha piadas doentias e sempre exagerava. Ele aumentava as coisas quando as coisas não eram tão grandes assim. Isso meio que foi confirmado poucos minutos depois, quando o Greg ligou para ela novamente e disse que Jaden estava bem e que ele apenas tinha uma pequena marca vermelha no traseiro. E assim, a esse ponto, Belinda já tinha bebido bastante e, de acordo com relatos, ela estava bem bêbada. Então foi muito mais fácil tranquilizá-la e acalmá-la, dizendo que estava tudo bem. E no fim, ela decidiu confiar no seu namorado. Afinal, por que que ele mentiria sobre algo tão sério? Pela próxima hora, a casa de Greg ficou bem silenciosa. Porém, entre meia-noite e 1 hora da manhã, Marianne, a sua vizinha, ouviu seu carro dando partida. E ela sabia que era o carro dele, porque o carro dele sempre fazia um barulho meio esquisito e único toda vez que ele ligava. Porém, mais tarde, Greg disse que ele saiu de casa às 2 horas da manhã, porque foi esse o horário que Belinda ligou para ele e pediu que ele a buscasse em um pub no Ryan's Hotel. E também acrescentou que ele chegou lá às 3 horas da manhã. Mas mesmo assim, Marianne tem certeza absoluta que não, que ele saiu antes da 1 hora da manhã. Quando Greg chegou no pub para buscar Belinda, na mesma hora ele percebeu que ela estava realmente muito bêbada, muito embriagada. Mas assim que ela entrou no carro, ela ficou bem surpresa ao perceber que Jaden não estava na parte de trás do carro. E nisso, ela o questionou perguntando onde que ele estava. E então Greg voltou para sua história inicial, de que ele estava no Maryvale Hospital e que estava sendo supervisionado por conta da queimadura. Sendo que pouco tempo atrás ele havia dito que era apenas uma marca vermelha e que estava tudo bem. Ué. E ao ouvir isso, Belinda exigiu que ele o levasse para o hospital, só que Greg disse que se ela aparecesse no hospital daquele jeito, bêbada, seria ruim para sua imagem. Em seguida, ele disse que a deixaria em casa e que depois voltaria para buscar Jaden. E convenientemente, ele tinha uma garrafa do whisky Jack Daniels dentro do seu carro e continuou encorajando ela a beber mais.
Mas mesmo assim, ela continuou perguntando a ele várias coisas sobre Jaden, como ele estava, o que tinha acontecido, se ele estava bem, se ele não estava bem. Só que ele sempre respondia de uma forma muito vaga e superficial. Suspeito. Alguns minutos depois, eles chegaram na casa de Greg, o que eu não entendi muito bem o porquê que eles foram para lá, sendo que eles não iam fazer nada lá. Mas enfim. E ao chegarem na casa, eles perceberam que uma das janelas tinha sido quebrada. Então, eles entraram correndo para ver se alguma coisa tinha sido roubada. E Belinda, durante todo o tempo, ficou dizendo para ele para ligar para a polícia e fazer um boletim de ocorrência, mas ele ficava se recusando, dizendo que ele sabia quem tinha feito aquilo e que não queria meter ninguém em problemas legais. E logo em seguida, a sua ex-namorada, Yvonne, que é com quem ele ainda estava tendo um caso, ligou para ele e nessa conversa, Greg começou a gritar com ela, perguntando se esse era mais um de seus joguinhos antes de desligar o telefone. E com toda essa situação, eles saíram da casa e assim que eles saíram da casa, eles perceberam que tinha uma cabeça de um porco ali no quintal. Sim, uma cabeça de um porco. Acontece que, de acordo com Greg, ele e Yvonne chegaram a ter um porco juntos. Então, essa seria meio que uma confirmação para ele que ela era responsável, ou algum de seus amigos, ou alguém de sua família, meio que como uma brincadeira doentia, ou até mesmo uma forma de ameaça. Às 3h20 da manhã, ele deixa a Belinda em casa e diz a ela que vai tentar descobrir quem fez aquilo, quem quebrou sua janela e quem realmente deixou a cabeça do porco ali. E enquanto ele está fazendo sabe-se lá o quê, ela começou a fazer alguns telefonemas para babá, para um cara que ela conheceu na festa de aniversário e também para o próprio Greg, dizendo para ele parar de fazer o que quer que ele estivesse fazendo e voltasse para casa agora junto com Jaden. 15 minutos após ele sair da casa de Belinda, ele foi parado pela polícia por excesso de velocidade, mas com ele passando o bafômetro, ele foi liberado. E só por volta das 5 horas da manhã, ele decidiu voltar para casa de Belinda e finalmente, depois de todas essas horas, ele decidiu dizer a verdade e disse a ela que esse tempo todo ele mentiu para ela. E foi só nesse momento que ela descobriu que Jaden não estava em hospital nenhum e que, na verdade, de acordo com Greg, ele não fazia a menor ideia de onde ele estava. Ele disse que o bebê provavelmente havia sido sequestrado e que eles precisavam ir até a polícia. E diferente das outras vezes, dessa vez Belinda acreditou na mesma hora, porque ela conseguia ver nos olhos dele de que realmente alguma coisa muito ruim tinha acontecido. E durante todo o tempo em que ele contava isso, ele ficou abraçando ela e dizendo que sentia muito por ter mentido nas últimas horas. Ela chegou a perguntar a ele o porquê que ele tinha feito isso. E ele disse que não queria que ela ficasse preocupada. Greg também disse que tinha deixado Jaden dormindo no sofá quando foi buscá-la no pub, mas que quando voltaram eles encontraram a janela quebrada e a cabeça de porco, ele presumiu que ele havia sido sequestrado. Porém, ele decidiu não dizer isso para ninguém, nem mesmo para o policial que o havia parado por excesso de velocidade. Então, rapidamente os dois foram para a delegacia mais próxima e relataram o desaparecimento de Jaden Lasky às 5h15 da manhã, no dia 15 de junho. Durante a conversa inicial com o detetive, Belinda não conseguia falar as coisas direito de tanto que ela chorava. E ele também percebeu que alguns pontos da sua versão eram diferentes da história que Greg estava contando. E por conta disso, ele decidiu separar os dois em salas diferentes para que agora eles fossem oficialmente interrogados. Pelas próximas 8 horas, ficou muito claro que a versão de Greg não fazia muito sentido. E além disso, ele contou várias versões diferentes do que teria acontecido. Então, como ele estava agindo de forma extremamente suspeita e esquisita, ele foi levado sob custódia e a sua casa e veículo foram vasculhados em busca de algum sinal de Jaden. Mas eles não conseguiram encontrar nada incriminador e por conta disso, eles tiveram que liberar Greg pouco tempo depois. Mas claro que ele foi colocado em vigilância pelos próximos dias, na esperança de que eles os levassem até Jaden ou que ao menos fizesse algo que comprovasse que ele estava envolvido no caso. Enquanto isso, assim que Belinda foi liberada, ela, juntamente com seus familiares e amigos, começaram a busca. E uma coisa que ela percebeu e que achou um pouco estranha foi o fato de que quando ela chegou em casa, as coisas de Jaden estavam mais bagunçadas do que o normal, como se alguém tivesse mexido ali.
Só que como a polícia realmente tinha ido na sua casa vasculhar e ver se encontrava alguma coisa, ela assumiu que quem tinha feito essa bagunça tinham sido eles. Mas essa não é a única coisa estranha que aconteceu. Assim que Greg foi liberado, ele foi para casa de Belinda e então, quando chegou lá, ele diretamente foi abraçá-la. O que para nós, meros mortais, isso não é nada estranho, na verdade, é o esperado. Porém, meus amigos, Greg nunca, em hipótese alguma, demonstrava nenhum tipo de afeto na frente de ninguém. Tipo, nunca. E além disso, ele estava se referindo a Belinda como a sua namorada, o que novamente deveria ser o normal. Mas desde o momento que eles começaram a namorar, ele apenas se referia a ela como a ex de Lasky, lembrando que antes ela namorava com Brett Lasky. Só que agora, após o desaparecimento de Jaden, ele estava super, hiper, mega carinhoso e fazendo questão de tratá-la bem na frente de todo mundo, o que ele não costumava fazer antes, o que eu achei interessante. E na verdade, a forma que ele tratava Belinda era muito similar à forma que ele tratava Yvonne na época que eles namoravam. De acordo com Yvonne e com a sua família, Greg era uma péssima pessoa que durante todo o relacionamento foi negligente e até mesmo abusivo. E só pra vocês terem noção, mais tarde, em uma busca forense na casa de Greg, foi encontrado sangue de Yvonne no banheiro. Mais tarde foi descoberto que as pessoas responsáveis por quebrarem a janela de Greg e jogarem a cabeça do porco foram alguns amigos de Yvonne e também o seu irmão como uma forma de vingá-la enquanto eles estavam completamente bêbados. E naquela noite eles ficaram esperando, escondidos do lado de fora da casa de Greg, até o momento que ele saísse de casa para que então eles vandalizassem o local. E de acordo com eles tentaram quebrar a janela com a pobre da cabeça do porco. Só que, como não deu certo, eles começaram a arremessar várias pedras até que finalmente funcionasse. Eles também disseram que foi um ato completamente idiota e infantil de jovens bêbados e que, infelizmente, atrapalhou muito a cena do crime do caso de Jaden Lasky. E eles também afirmaram que eles não tinham nada a ver com o caso. Porém, eles também acabaram se tornando testemunhas. E aqui, nesse caso, é muito importante termos testemunhas para mostrar o quão mentiroso Greg é. Lembram que ele havia dito que havia saído de casa às 2 horas da manhã para buscar a Belinda no pub? Então, de acordo com o grupo, ele saiu entre meia-noite e 1 hora da manhã. E eles sabiam disso porque, como eu falei para vocês, eles ficaram esperando ele sair de casa para que pudessem fazer ali o que fizeram na casa. Em julho, as autoridades declararam o caso oficialmente como sendo um caso de homicídio. E eles também disseram que a esse ponto eles não acreditavam mais que Jaden pudesse estar vivo. E em entrevistas, Greg continuou negando qualquer envolvimento e ele meio que começou a acusar outras pessoas, principalmente a própria Yvonne e também ali o grupo que havia vandalizado a sua casa. E isso, na verdade, acabou se tornando ali a estratégia da sua defesa legal. No dia 16 de julho, Greg Domazelwicz foi oficialmente acusado do assassinato de Jaden, passando o próximo ano na prisão enquanto aguardava seu julgamento e o seu advogado, Colin Lovett, preparava sua defesa. E no meio tempo, a busca por Jaden continuava. No dia 1º de janeiro de 1998, cerca de 6 meses após o seu desaparecimento, uma família que estava comemorando o Ano Novo com um piquenique no lago Blue Rock acabou encontrando seu corpo na represa, a cerca de 18 quilômetros ao norte de Moe. Ele foi encontrado vestindo algumas das roupas que Belinda havia escolhido no dia do seu desaparecimento. Ele tinha um curativo de elástico em seu braço esquerdo, que era do seu cotovelo até o seu pulso. E mais tarde, a autópsia revelou que o seu braço havia sido quebrado antes da sua morte, cerca de 1 ou 2 dias antes. E foi teorizado que o curativo havia sido colocado após a sua morte. A poucos metros do seu corpo foi encontrada a bolsa que Belinda havia organizado para ele, com o que ele poderia precisar naquele dia, e um saco de dormir de criança. E na verdade, esse saco de dormir era muito esquisito que estivesse ali, porque alguns meses antes Belinda o havia emprestado para sua irmã Kadi, o que, repito, era muito esquisito que ele estivesse ali no local onde o corpo de Jaden foi encontrado. E eu também preciso admitir que nesse momento eu fiquei enlouquecida aqui porque eu comecei a imaginar
criei uma teoria assim completamente da minha cabeça, fonte vozes da minha cabeça. Não vi mais lugar nenhum falando sobre isso, que seria, será que Kadzi poderia estar envolvida de alguma forma? Como uma forma de vingança por conta das coisas do passado? Não sei, viajei, né? Qualquer coisa vocês comentam aqui embaixo para ver se vocês também concordam que ela poderia estar envolvida de algum jeito, de alguma forma. Enfim. Após a descoberta, o corpo de Jaden foi levado para autópsia. E além do braço esquerdo quebrado, também foi descoberto que ele havia sido atingido na parte de trás da cabeça e que talvez isso poderia ser a sua causa de morte. E ele também tinha uma fratura na costela que parecia ter sido causada dias ou semanas antes da sua morte. E pelo fato de o seu corpo estar bem preservado, considerando o tempo que havia passado, o legista acreditava que ele havia sido colocado ali exatamente nos meses de inverno, e que o preservou foi exatamente a água fria do lago, mas apesar de estar relativamente bem conservado, ele ainda tinha assim passado por uma certa decomposição, e por conta disso não dava para saber exatamente qual era a sua causa de morte. Então não foi possível descartar estrangulamento e afogamento como causas possíveis. Mas não só isso, também foi encontrada uma certa substância chamada benzoxol no sangue de Jaden, que geralmente é encontrada em medicamento para Parkinson, mas não se sabe se ele ingeriu a substância acidentalmente ou se ele foi forçado a isso. E apesar de saber que ele a ingeriu horas antes da sua morte, não tem como saber o horário certo. Agora, com a maior prova de que Jaden havia sido assassinado e com o principal suspeito sob custódia, a polícia continuou a investigação para ver se eles conseguiam confirmar as suas suspeitas e também descobrir o que realmente havia acontecido naquela noite. E assim, na história de Greg existiam diversos fatores que continuavam confundindo os detetives e que continuariam ali por alguns meses, mas eu vou falar para vocês agora porque tudo o que eu vou falar a partir de agora só foi descoberto no julgamento. Depois de ir embora no dia 14 de junho com Jaden para que eles pudessem passar o dia juntos, ninguém viu nenhum dos dois por aproximadamente 12 horas. Nesse meio tempo, o Greg chegou a fazer alguns telefonemas, sendo alguns deles para Belinda, alguns para sua vizinha, Marianne McKinnon, e também para seu amigo, aquele que achava que ele queria matá-lo. E apesar de todas elas terem sido feitas e recebidas da sua própria casa, existia sim um espaço de tempo bem grande entre uma e outra. E inicialmente, a desculpa de Greg era que nesse tempo que ele estava desaparecido, ele estava fazendo as visitas nos hospitais com Jaden por conta da suposta queimadura no traseiro. O que nós sabemos que não era verdade. De acordo com ele, durante essas horas que ninguém sabe o seu paradeiro, ele estava em casa, trabalhando em seu carro ou simplesmente de boas no sofá. Mas como eu falei mais cedo, algumas pessoas passaram pela sua casa em horários diferentes e afirmaram que não, ele não estava em casa. Uma delas tinha sido a própria Belinda, que passou lá antes de ir para a festa junto com Kadir e com seu namorado. Também teve um amigo que foi buscar os controles do Nintendo e também a própria vizinha. Além disso, temos o fato de ele ter mentido repetidamente de que ele havia saído de casa às 2 horas, sendo que existem várias testemunhas que podem afirmar que não, que ele saiu muito antes. E o grupo que vandalizou a sua casa chegou a dizer que antes dele sair com o carro, ele jogou um saco de lixo na lixeira do lado de fora. Eles também disseram que não viram e nem ouviram Jaden. E eu acredito que se ele estivesse dentro da casa, ele com certeza teria acordado, porque de acordo com o Greg, ele estava dormindo na sala, no sofá. Então, os barulhos das diversas tentativas de quebrar a janela com certeza o teriam acordado. E existem diversas testemunhas que confirmam que esse grupo em momento nenhum chegou a entrar na casa, porque eles viram ali, né, tudo o que estava acontecendo e apenas ficaram realmente observando. E digamos que Greg não estava nem um pouco interessado em dizer a verdade para a polícia. Ele deu diversas declarações à polícia, mas sempre com lacunas ou informações que não se encaixavam. E no geral, ficava repetindo tudo em círculos. Ele até tentava explicar em detalhes o que teria acontecido, mas sabe quando parece mais como se a pessoa estivesse se esforçando muito para não errar o que deveria dizer do que realmente estivesse lembrando o que tinha acontecido? Então, estava mais nesse nível.
A única coisa que ele realmente admitiu foi que toda a história dos hospitais era completamente falsa e que havia mentido para Belinda por várias e várias horas. Mas fora isso, nada. Outra coisa esquisita foi o fato de que ele saiu da casa de Belinda às 3 horas, só que ele só voltou às 5. Nós sabemos que por volta das 3h30 ele foi parado pela polícia, mas todo o resto, 1h30, ninguém faz a menor ideia de onde ele estava. De acordo com ele, ele foi tentar descobrir quem havia vandalizado a sua casa, mas se ele mesmo acreditava que era Ivone, provavelmente ele teria ido atrás dela e ele não foi. Era muito claro para todo mundo que ele sabia o que tinha acontecido com Jaden ou que ele era o responsável por isso, seja direta ou indiretamente. Mas infelizmente ninguém sabia os detalhes e não existiam provas concretas, existiam apenas muitas e muitas provas circunstanciais. E isso foi perfeito para sua defesa legal. Eles não queriam fazer com que Greg parecesse inocente. Não, não, eles sabiam que isso era basicamente impossível. Eles queriam apenas plantar ali a sementinha da dúvida na cabeça do júri, porque se eles conseguissem fazer isso com apenas um deles, era o suficiente para que Greg conseguisse sair completamente impune. E com tudo isso, com todo o caos e com todas essas reviravoltas no caso, o julgamento de Greg Domazelwick se tornou um verdadeiro circo para a mídia em Victoria. O julgamento durou 34 dias, entre novembro e dezembro de 1998, e foi uma das maiores histórias da região naquele ano. Mas claro que o caso não foi a única coisa que chamou atenção para tudo isso, para o público. Afinal, nós sabemos que quanto mais tretas e quanto mais escândalos, maior o interesse das pessoas. Só para vocês terem noção, as pessoas ficaram completamente enlouquecidas com toda a história de Greg com Belinda, como eles haviam se conhecido, como tudo havia começado com uma traição, como antes ela namorava Brett Lasky, que costumava ser o marido da sua irmã, e que agora Greg traía Belinda com Yvonne, que era sua ex-namorada. E além disso, ainda tinha a gangue Cabeça de Porco. Porque sim, foi assim que eles ficaram conhecidos. Podemos dizer que realmente foi o verdadeiro caos. Durante o julgamento, foi revelado que foi encontrado uma amostra de sangue no babador e nas calças de Jaden, que pertencia a uma mulher completamente desconhecida. Mas anos depois foi descoberto, através de um inquérito do legista, que na verdade a amostra havia sido contaminada e que essa amostra de sangue não tinha nada a ver com o caso, e sim com um outro caso não relacionado de um abuso sexual. Outra coisa que foi discutida foi uma teoria apresentada pela defesa, onde eles disseram que as evidências mostravam que Jaden ficou vivo por semanas ou meses após o seu desaparecimento. E essa teoria foi criada porque aparentemente o cabelo de Jaden parecia um pouco maior do que no dia em que ele desapareceu, mas isso é uma coisa que pode ser facilmente explicada. Porque o que acontece? Quando a gente morre, o nosso corpo começa a desidratar e com isso ele começa a dar uma encolhida. Então a unha, ela parece que é maior, porque essa parte daqui deu uma encolhida, fazendo com que a parte da unha ficasse mais exposta. E o mesmo acontece com o cabelo. Então, parece que o cabelo fica maior, mas não fica, é apenas uma sensação. E para provar que realmente Jaden morreu com 14 meses de idade, que era exatamente a sua idade no momento do seu desaparecimento, os seus registros dentários foram analisados e isso foi comprovado. Em seguida, a acusação mostrou todo o histórico de comportamento abusivo de Greg, tanto com Yvonne, quanto com Belinda Murphy e até mesmo com o próprio Jaden. Em várias ocasiões, amigos e familiares de Greg o testemunharam trancando Jaden do lado de fora de sua casa, junto com os cachorros, e simplesmente o ignorando enquanto ele chorava, basicamente fingindo que ele não existia. E nas poucas vezes que ele ficava sozinho com Greg, brincando em sua casa, ele voltava para sua casa com alguns pequenos hematomas, e na época, Belinda simplesmente achava que era porque ele tinha brincado muito e crianças correm, caem e geralmente ficam sim um pouquinho mais machucadas, e ela nunca tinha percebido que tinha alguma coisa maior acontecendo. Ela só percebeu quando já era tarde demais. E na verdade, por um certo tempo, no começo, Belinda continuou acreditando em Greg, ela não conseguia
entender como que ele poderia ser responsável por isso, pela morte do seu filho, sendo que eles estavam juntos há 1 ano e ele sempre demonstrou muito carinho por ele. E ela chegou até a dar entrevistas mostrando seu apoio a ele, só que depois de um tempo ela percebeu que não, que era muita coisa estranha acontecendo e que com certeza ele era o culpado. No julgamento, a promotoria também revelou que no início da investigação, logo nos primeiros dias, eles descobriram algumas coisas um tanto quanto esquisitas. Como, por exemplo, a sua carteira e as suas roupas estavam encharcadas no momento da sua prisão, o que poderia indicar que ele havia acabado de descartar o corpo de Jaden na represa. E quando foi feita a busca em sua casa, foram encontradas algumas notas de dinheiro molhadas e no lixo foram encontrados tecidos ensanguentados. Porém, apesar disso ser muito esquisito, não era o suficiente para incriminá-lo do assassinato. Mas, mesmo assim, existia um caso gigantesco contra Greg Domazewicz. Porém, infelizmente, não foi o suficiente para que ele fosse preso. A equipe de defesa dele realmente conseguiu pôr o plano em prática e alguns jurados ficaram em dúvida se ele era culpado ou não. Então, no dia 4 de dezembro de 1998, ele foi absolvido e libertado da prisão. E por conta das leis de dupla penalização da Austrália, ele não poderia ser julgado novamente pelo mesmo crime, mesmo que as evidências apontem para que ele tenha sim desempenhado um papel no desaparecimento e/ou morte de Jaden. Mas, apesar de ter sido absolvido do caso, ele definitivamente não foi inocentado aos olhos do público. E hoje em dia, o caso é conhecido como a versão australiana de Casey Anthony. Alguns anos depois, foi a público que, aparentemente, Greg teria confessado todo o crime para um colega de prisão. Nessa confissão, ele teria dito que, enquanto consertava seu carro, que estava suspenso, naquele treco lá que suspende o carro, esse negócio falhou e acabou fazendo com que o carro caísse em cima de Jaden, o que explicaria o porquê ele tinha um braço quebrado. E como uma forma de melhorar a situação e aliviar a sua dor, ele começou a lhe dar alguns analgésicos. Só que tudo isso acabou piorando ainda mais. Mas por alguma razão, o testemunho desse colega de prisão acabou sendo inadmissível. Não consegui encontrar motivo, não sei se era porque ele mentiu, porque o que acontece? Muitos casos onde presos dizem que tal pessoa confessou um crime para ele, eles fazem isso como uma forma de ganhar vantagem e fazer com que consiga sair mais cedo da prisão ou consiga algum benefício lá dentro. Então não sei se esse era o caso ou se foi alguma outra coisa. Depois do julgamento, foram feitas várias tentativas para que a investigação de Jaden voltasse ativa, mas todas as vezes não dava certo, não ia para frente. Até que em 2004, um legista chamado Graham Johnston lançou um inquérito sobre o caso e ele divulgou as suas descobertas em 2006. E para quem quiser ler o documento, que tem 101 páginas, eu vou deixar o link aqui na descrição, onde ele fala absolutamente tudo sobre o caso, tipo, super detalhado e basicamente todas as evidências, explicando tudo, até mesmo explicando sobre a contaminação da amostra lá do sangue da moça que não tinha nada a ver com o caso. Então, se você tiver mais interesse nesse caso em específico, ou quiser ir ainda mais a fundo, eu indico você a dar uma lidinha. Mas caso você não queira, porque realmente é muito longo, vou ler um trecho para vocês. Em última análise, a responsabilidade por seu cuidado e proteção cabia a seus pais, a senhorita Belinda Williams e o senhor Brett Lasky, que foram então separados. Mas por causa da separação, o cuidado e a proteção do dia a dia estavam nas mãos de sua mãe, a senhorita Williams. No entanto, como um bebê indefeso de 14 meses de idade, necessitando de total apoio, cuidado e proteção por parte de um adulto, em última análise, foi o senhor Domazewicz que não conseguiu fornecer esse nível adequado e muito necessário de supervisão protetora, cuidado e apoio para cuidar do bebê. Caso contrário, ele não teria recebido os ferimentos de que morreu. O que quer que tenha acontecido para resultar nos ferimentos causados a Jaden ocorreu no turno temporário do senhor Domazewicz, portanto, ele contribuiu para sua morte. Nenhuma explicação alternativa satisfatória das circunstâncias foi dada pelo senhor Domazewicz. Após a divulgação desse inquérito, chamou bastante atenção novamente para o caso, e tanto o Greg quanto a polícia foram altamente criticados, principalmente a unidade de ciência forense, que acabou ali contaminando a amostra, que poderia ser extremamente crucial para que esse caso tivesse a justiça que merece. E por conta desses erros, essas amostras não poderão ser reexaminadas hoje em dia.
Em novembro de 2021, Greg Domazelwicz foi acusado de agressão ilegal com a arma e possuía um artigo perigoso, conhecido como a lança improvisada sem desculpa legal. Na época, ele tinha 52 anos e não compareceu à audiência, então foi emitido um mandado de prisão e a magistrada Hayley Bate ordenou que ele pagasse $100 ao Exército da Salvação e cumprisse uma fiança de bom comportamento por 12 meses, sem condenação, depois que se declarou culpado de possuir um artigo perigoso e violar a fiança. Até hoje, mais ninguém foi acusado e nem considerado como suspeito nesse caso. Mas apesar de ser um caso não solucionado, nós temos 90% de certeza de quem é o responsável, afinal não existe outra alternativa. E apesar de ser pequena, ainda existe sim uma chance de que a justiça seja feita. Afinal, Greg ainda está vivo e quem sabe um dia ele decida realmente abrir a boca e dizer o que aconteceu. Talvez tenha sido realmente tudo um acidente, ele entrou em pânico e decidiu se livrar do corpo. Ou talvez ele tenha tido um ataque de raiva e quando percebeu já era tarde demais. E felizmente as leis de dupla penalização da Austrália tiveram aí uma mudada, então sim, ele poderia ser julgado novamente por esse crime. Ainda existe esperança. E enquanto isso não acontece, muitas pessoas continuam tentando manter o caso ativa, incluindo a própria Belinda, que após o ocorrido, ela obviamente se separou de Greg quando percebeu que ele não era um cara tão legal assim e acabou se casando com um outro homem alguns anos depois, com quem teve mais alguns filhos. E até hoje ela continua ligando para Greg para implorar para que ele diga a verdade do que realmente aconteceu naquela noite, para que assim ela consiga ter um pouco de paz. E em abril de 2014, ela escreveu uma carta aberta para o Herald Sun. Então, para finalizar esse vídeo, eu vou ler a carta para vocês. Em breve deve ser o aniversário de 18 anos de Jaden. Estou pensando nisso há semanas, o que eu faria no dia em que ele nascesse, 18 anos depois, sem ele aqui. O que eu faria nesse dia para lembrar do meu filho e fazer algo em sua memória. O que eu não daria para tê-lo aqui de manhã ao acordar, mimá-lo com presentes e poder desejar-lhe um feliz aniversário de 18 anos. Em vez disso, será um dia sem presentes e sem presença. Em vez disso, escrevo essa carta para você, Greg Domazelwicz. Eu já apertei apagar 1 milhão de vezes enquanto digitava isso, porque realmente, o que eu digo para você? Não há um dia em minha vida que eu não diga bom dia ou boa noite para Jaden. Eu nem sempre digo isso em voz alta e principalmente mantenho meus pensamentos na minha própria cabeça. O que eu não consigo entender é como você pode olhar para aquele espelho todos os dias e saber o que você fez para toda a minha família. No começo, quando tudo isso aconteceu, foi tudo um pouco borrado. Eu nunca imaginei meus sonhos mais loucos que eu poderia acordar para o pesadelo que isso tem sido e provavelmente será até meu último suspiro. Agora tenho 38 anos, ainda acordo todos os dias e vou para a cama todas as noites. Choro em silêncio. Penso em silêncio, estou um pouco presa em minha própria mente porque não quero sobrecarregar ninguém com o que eu sinto ou o que eu passo todos os dias. Perdi amigos e toda a minha família por causa da pessoa amarga e desconfiada que me tornei hoje. Levo meus filhos na escola e todos os dias uma parte de mim tem medo de que eles não estejam lá quando eu for buscá-los. Raramente deixo eles ficarem na casa de amigos para o caso de algo acontecer e de certa forma eu os mimo para que eles tenham tudo o que precisam em casa e não quero ir para a casa dos amigos. Estarei fazendo o almoço escolar dos meus filhos pela manhã e uma parte de mim se sente culpada por não estar fazendo o almoço dele quando estou passando a manteiga no pão. Eu posso estar escovando meu cabelo e me perguntando como seria o cabelo dele, como ele seria, como ele cheiraria. Estarei na lavanderia dobrando a roupa imaginando o que ele estaria vestindo hoje. Onde está a pilha de roupas dele? Finjo que ele está sentado na ponta da minha cama no meio da noite e olho para a ponta da cama esperando que tudo isso possa ser apenas um pesadelo do qual eu, de forma alguma, vou acordar. Quando o assassino de Daniel Marcomb foi sentenciado recentemente, uma parte de mim ficou feliz em ver aquele porco apodrecer na cadeia pelo resto de sua vida, mas uma parte de mim estava com um pouco de ciúmes que o caso de Jaden ainda é um mistério. Você nunca vai chegar nem perto do que uma mãe passa quando seu filho é tirado dela. Quando Jaden estava desaparecido, eu ficava dizendo a mim mesma que ele faria 18 anos algum dia e me encontraria. Eu honestamente acreditava nisso. Mas ele fará 18 anos em breve e eu sei que não haverá batida na porta.
Quando Michael Roberts subiu ao topo da colina em Blue Rock Dam naquele dia em que ele foi encontrado e me sentou em seu carro e me explicou que foi o corpo de Jaden que foi encontrado, eu não posso nem começar a explicar o que ouvir aquelas palavras eram para um pai. Quando perdi Jaden, perdi a mim mesmo. Não tenho amigos de verdade, não tenho família. Eu afasto as pessoas porque acho extremamente difícil confiar em alguém agora perto de meus filhos. Assim que as pessoas se aproximam de mim, começo a entrar em pânico e encontro razões para eliminá-las da minha vida, em vez de machucar a mim ou aos meus filhos. Recentemente me perguntaram como eu comemoraria o aniversário de Jaden. Celebrar é usado para momentos felizes, lembranças felizes. E não vou comemorar o aniversário de Jaden porque não posso. Por favor, antes de morrer, anote o que aconteceu e guarde-o em algum lugar. Mas por favor, se alguma coisa para Jaden, que a verdade seja conhecida por todos. Não sei de nada que acontecerá no futuro, nada o trará de volta para mim, mas merecemos saber o que aconteceu. Então, por favor, antes que sua própria vida acabe, por favor, diga a verdade. Jaden merece isso. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscrever e deixar o seu like, que é muito importante para a divulgação do canal. E se você tem uma sugestão de casos criminais, mitos, lendas ou basicamente qualquer tipo de história, é só comentar aqui embaixo que eu anoto tudo e tento trazer o mais rápido possível. E caso você tenha alguma história real de algum caso criminal que aconteceu com você, com a sua família ou até mesmo na sua cidade, ou quem sabe um evento mais paranormal do jeito que a gente tanto ama, é só enviar para o e-mail ddmeianotestories@gmail.com, porque quem sabe a sua história pode sair no especial de Halloween. Então é isso, até semana que vem!